Gente, vamos falando agora sobre a segurança pública. Olha só, em decorrência dos ataques nas agências bancárias em Araçatuba, aqui no interior do estado de São Paulo, ocorrido aí nesta segunda-feira, após isso, gente, houve um reforço no policiamento nas divisas aqui entre os estados. Em Três Lagoas, que fica na divisa de Mato Grosso do Sul com o estado de São Paulo, policiais militares estão de prontidão nas proximidades do posto fiscal de Jupiá desde os ataques nas agências bancárias de Araçatuba. O comandante do CPA-2, o Comando de Policiamento de Área, Coronel Gil Alexandre, falou desta ação. Essa situação bastante preocupante, fatalidade que houve ali, pessoas que vieram a óbito. E diante dessas circunstâncias, nós acionamos. Chamei o comandante do batalhão daqui de Três Lagoas, já acionamos para que ele colocasse os policiais junto ao Jupiá. Ele também comanda o policiamento em Selvíria, também falei para que ficassem na divisa e Brasilândia. Fiz contato com o comandante da 7ª CIPM em Bataguaçu, na Nova Porto 15, que já é uma outra unidade, mas que também é vinculada ao CPA-2. Também se fizeram barreiras naquela localidade. Além disso, em Paranaíba, 13º Batalhão, e ali junto a Aparecida do Taboado. Também colocamos policiais lá para pegar, fazer toda essa revista, abordagem de veículos, tomando todas as precauções possíveis, porque nós verificamos lá através de alguns vídeos que os indivíduos utilizavam armamento pesado, então o pessoal nosso tem também que estar muito bem equipado. Além do reforço nas divisas entre os estados que são considerados pontos estratégicos, o comandante do CPA-2 informou que a Polícia Militar Ambiental também está de prontidão. Sim, são os pontos em que eles atravessam, né, e vêm para nosso estado. É claro que também nós também tomamos outras providências, conversamos com o policial, com a Polícia Militar Ambiental, que pode ser que utilizem do rio Paraná para que esconha, para que saia, né, dessa área nossa de atuação. Foi também conversado com eles. Fizemos contato com a Diretoria de Inteligência em Campo Grande, buscando algumas informações que são mais pontuais para que nós também colocássemos nosso policiamento ostensivo. Mato Grosso do Sul é considerado uma rota para o tráfico de drogas e também para o carregamento de armas pesadas, como as armas utilizadas nesses ataques às agências bancárias em Araçatuba. E após esse episódio, a Polícia Militar, ela reforçou o seu policiamento na divisa de Três Lagoas com o estado de São Paulo. Segundo informações publicadas pela revista Piauí, Mato Grosso do Sul pode ter sido rota de grande carregamento de armas que foram usadas no ataque a bancos ocorridos em Araçatuba. Interceptações telefônicas registraram conversas de dois integrantes do primeiro comando da capital em Mato Grosso do Sul sobre a passagem de 60 fuzis por aqui, sendo dois deles de calibre 50 e com capacidade de derrubar aeronaves. Sim, foi veiculada tal situação que os armamentos possivelmente podem ter sido de origem aqui do nosso estado. É claro que vem do país vizinho, mas parece-me que teve uma origem aqui para fazer aquela locação de armamento, né? É bastante preocupante também a quantidade de explosivos que utilizaram, e diante dessa utilização explosiva, parece que uma pessoa também sofreu amputação. Tudo isso é bastante preocupante, é bastante preocupante. Então, quando nós deparamos com uma situação como essa, nós temos que pegar e já atender e chamar os policiais que estão, às vezes, até na folga de serviço para estarmos atuantes. O comandante do CPA-2 informou que existem diálogos entre as polícias de Mato Grosso do Sul e de outros estados. Sim, tanto em nível de estado tem essa proximidade, além do que os próprios policiais aqui de Três Lagoas também têm uma aproximação muito grande, tanto com os policiais de Andradina, que ali tem uma unidade policial, com o pessoal de Araçatuba. Então, essa troca de informação, ela tem que ser de imediato, não é? Nós temos que pegar e fazer esse contato de imediato, já buscando essas informações para repassar para a tropa.